E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Nosso Lar. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio. Olá, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Vamos iniciar o nosso programa, onde estudamos o livro Nosso Lar, que foi psicografado por Francisco Cândido Xavier, pelo espírito de André Luiz. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, retornando aqui com a permissão de Jesus, a fim de darmos continuidade ao estudo da vida do mundo espiritual através da obra Nosso Lar. Nós estamos no final do capítulo 24 e no programa passado, continuando o comentário sobre o apelo do posto de moradia, uma colônia ligada mais às zonas inferiores, à colônia Nosso Lar, para que todos se mantivessem em oração e invocando o amparo dos espíritos superiores pelo início da Segunda Guerra Mundial, que já vai ocorrer. Nós estamos ali na época, em 1939. E no programa passado, mais especificamente, nós comentamos sobre o que Ulisses falou, que seria tudo inútil, esses apelos dos abnegados, como disse ele, irmãos de moradia, porque a humanidade vai pagar em dias próximos terríveis tributos de sofrimento. Falamos no que Jesus diz sobre o escândalo ser necessário, mas é por quem daqueles é feito. E falamos também, comentando por que que o comentário sobre a pergunta 738 do Livro dos Espíritos, quando Allan Kardec questiona que para se conseguir a melhoria da humanidade, não podia Deus empregar outros meios que não a guerra, que não os flagelos. E os Espíritos responderam que ele emprega todos os dias, pelo conhecimento do bem e do mal, só que nós sempre escolhemos o lado do mal no nosso comportamento diário. E isso resulta numa contaminação, num contágio, em que somos, preferimos esse lado, então acaba resultando em guerras. E aí, comentando isso, mais adiante, Ulisses disse também que outros núcleos também funcionam na vizinhança do umbral. E aí reuniram diversas assembleias com o Ministério da União Divina, mas o Ministério esclareceu que a humanidade, como personalidade, ela está na mesma condição do homem que devorou o excesso de substâncias do banquete comum. Ele faz uma analogia, dizendo que pela nossa atitude perante a vida, nós vamos escolher aquilo que nós fazemos. E que o apelo é interessante, nós estamos frisando isso, nessa questão da oração, da importância da oração, que ela beneficia primeiro a quem faz. O que tem que acontecer, vai acontecer, mas é imprescindível que nós entendamos que a nossa oração é necessária sim para o nosso, para a nossa melhoria íntima, porque nós estamos exercitando a obediência a Deus, aos desígnios divinos que são o que é de melhor para nós. Então, quando teve essa reunião do Ministério, com o Ministério da União Divina, ele esclareceu que a humanidade vai passar por isso porque procurou isso. Vai colher o que plantou. E aí a gente estava comentando sobre isso, né, Tereza? No final. Isso. E aí eu até comentei no programa passado que a gente tinha que comentar uma coisa interessante no último parágrafo desse capítulo. Quando Ulisses, ele fala para o André Luiz, demonstrando, entretanto, o propósito de não prosseguir no amarguroso assunto, Lísias convidou-me a recolher. Por quê? Por que eu queria comentar sobre isso? Que os espíritos nos orientam, e aqui vem uma orientação, que os assuntos que falam sobre tragédias, sobre crimes, eles não devem ser alimentados em conversa. Porque, olha, com certeza o Lísias percebeu que se essa conversa continuasse, o André Luiz não ia nem dormir de noite. E é o que muitas vezes acontece. A gente, antes de dormir, né,
numa conversa em família ou assistindo a programas que só mostram tragédias, crimes, desgraça, violência, não tem como a gente ficar com a mente em equilíbrio. Então, como ele coloca aqui, né? Ele não quis, o André Luiz percebeu que ele encerrou o assunto. Falou-se do assunto, mas não é para ficar sendo ali apreciado, como infelizmente muitos de nós, se não nos vigiarmos, vamos querer continuar conversas sobre crimes, tragédias, desgraça, e isso faz muito mal. Porque a gente sabe que nós atraímos espíritos desencarnados através dos nossos pensamentos e sentimentos. Imagine, a gente só querendo escutar e falar sobre desgraça alheia. Quem serão as nossas companhias, não é? A gente precisa, eu falo, né, para mim me convencer, porque às vezes eu também me pego comentando certas desgraças, certos crimes, certas violências o tempo todo. Esse tipo de conversa não deve ser esticado. Por isso que o André Luiz, ele percebeu que o Lísias, ele quis encerrar esse assunto de guerra. E nós também vamos encerrar aqui esse assunto, porque o capítulo terminou. O próximo capítulo, o assunto muda. Nessa questão da conversa, de esticar, vamos dizer, no termo popular, esticar as conversas. Esticar os assuntos. O noticiário, né, da televisão, ele é bem abrangente nisso aí, né? Você saber das notícias. Lógico. Antes da nossa gravação. Você não vai viver alienado. Ontem nós tivemos a notícia, por exemplo, de um cármaco, né, coletivo de uma família que estava num carro e desencarnaram 6 pessoas no carro. 4 crianças e os pais. Só sobreviveram 2 crianças. Aí a gente, nós que somos espíritas, a gente, né, automaticamente vai raciocinar que é um karma coletivo, que a gente tem que fazer muita prece. Agora, temos que aproveitar e trazer para nós. E se fosse a nossa família, como é que nós iríamos reagir? Como é que nós iríamos fazer? Né? Ah, o culpado é o motorista do outro caminhão. Não, não. Aí não é o que os espíritos ensinam. Porque quem dá e tira a vida é Deus. No fundo, você dá. O que que acontece? Livro Entre a Terra e o Céu. Livro Entre a Terra e o Céu, também ditado por André Luiz. Né? É um livro sensacional. Tem que ter um papel do lado para escrever, porque é muitas personagens. Muitas informações. Muitas informações. Mas ele diz ali, a personagem do livro, a Zulmira, ela deixou o menino ir para a praia se afogar. Ela é culpada pelo mal que ela desejou, mas ela não é culpada dele ter morrido. Né? Quem permitiu que ele morresse foi Deus, porque Deus é que dá e tira a vida. Então, quem mata no fim das contas, do raciocínio lógico que os espiritismos vêm nos trazer, é Deus. Não que Deus seja assassino, não é isso, mas ele dá e tira a vida. Ele é que no determina corpo, no o corpo, tempo. No corpo, porque a vida é eterna. Esse raciocínio, o Marco Antônio está falando aqui, a Tereza, mas o sentimento é outra coisa. Então, mas o raciocínio serve para ele nos abranger, para crescer dentro de nós, para quando chegar na hora de usar o sentimento, a gente possa saber usar. Porque Pedro negou Jesus. Conviveu com ele 3 anos e negou. Ele tinha um raciocínio, mas na hora da prova ele falhou. Ele caiu, ele era fraco, mas ele se reergueu depois. Não é? Então, quando a gente vê o noticiário do assunto, que a gente sabe tirar o proveito, isso é um exercício que eu faço diariamente, é difícil, tirar o proveito daquilo que a doutrina vem nos inserir no raciocínio da doutrina, que a doutrina vem nos ensinar. Um assassinato, mas não ficar se alimentando daquilo. Tem tanta coisa boa para ver. A gente tem que ter vigilância. Tanta coisa do bem, tanta notícia do bem. Tem tanta gente ajudando. Né? Noticiários, que asilos, orfanatos, creches, tanta gente ajudando os mais necessitados. São as tragédias que acontecem aí da natureza, avalanches, terremoto agora mesmo na Síria, não é? E aí o terremoto, ninguém causou, quem causou o terremoto, quem permitiu o terremoto, não foi Deus, não estava inserido na lei,
É o raciocínio que a doutrina vem nos trazer. A foto que o terremoto trouxe, que impactou o mundo, o pai segurando a mãozinha do filho, entre os destroços, a criança não conseguiu nem tirar o corpinho da criança, ele segurando a mãozinha ali. Que dor que ele deve estar, né? Você não imagina a dor, a expiação. Isso é uma expiação. A gente tem que raciocinar assim. É o que a doutrina espírita nos traz para raciocinar. Então, que nós tiramos o melhor proveito, mas não esticando esse amargurosão, porque senão a gente insufla o vírus do medo. Esse é o problema. E o medo é o oposto da confiança em Deus. Né? Isso. Então, vamos virar a página. Vamos virar também, a página, né? Literalmente, vamos aqui no livro. Iniciar outro capítulo. Todo mundo tem que virar a página. Capítulo 25. Capítulo novo. Capítulo novo. Capítulo 25. Isso. Capítulo 25. Generoso alvitre. E aí. Alvitre é um convite. É um conselho também. Conselho também, né? É. Alvitre. Muito interessante, né? Vamos lá. No dia imediato, quer dizer, no dia seguinte, muito cedo, fiz leve refeição em companhia de Lísias e familiares. Né? Olha. Até... Que bom, tem cafezinho, né? De manhã, mas eu assinalei lanchinho. Aqui. Lanchinho. A palavra leve. Ah, tá. Eu assinalei aqui porque é frugal. É uma coisa, né? Frugal. É. Isso, ó, são detalhes que estão no nosso lar, que é o livro que na época impactou todo mundo, né? Poxa, como é que pode ter isso no plano espiritual? Tem aquilo? São as informações que vieram depois. Né? A humanidade ela é preparada na medida do que ela consegue absorver das informações. O nosso lar está aí, é um best-seller, um dos livros mais vendidos do Chico, se não mais vendido, se eu não me engano. Uhum, mas é formação detalhada, são detalhes que a gente tem que pegar. Então, ele está dizendo que fez leve refeição. Já teve capítulo, nós estudamos sobre o problema da alimentação. Que teve, inclusive, que prender gente lá no nosso lar, por causa de comida. Tereza queria comer bolo todo dia lá, não pôde. Vamos lá. Bolo não faz, não. Fiz leve a refeição em companhia de Lísias e familiares. Antes que os filhos se despedissem, rumo ao trabalho do auxílio, a senhora Laura encorajou-me o espírito hesitante, dizendo bem humorada. Então ele coloca aqui, espírito hesitante, ele está falando dele. O espírito hesitante. Então, esse hesitante é aquele, o André Luiz, nós já comentamos sobre isso, já vimos o exemplo da obediência que ele tem aos regulamentos, ao que está inserido ali. Tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Claro que nós vamos ver, já vimos, estamos vendo, já estamos no capítulo 25 e vamos continuar vendo. Metade que ele, do livro, né? Estamos na metade do livro quase. É, já, 50. E a gente... vai observar sempre que o que ele quer realmente é ver a esposa de novo. Então, ele está vendo que o meio que ele tem para isso é trabalho. Mas ele coloca aqui, hesitante. Então, não é um espírito assim, confiante no trabalho. É o que vai acontecer conosco. Né? Ele é um recém-chegado. Recém-chegado, né? Então, é normal. Normal. Dizendo bem-humorada. Já lhe arranjei companhia para hoje. Nosso amigo Rafael, funcionário da regeneração, passará por aqui a meu pedido. Poderá aceitar-lhe a companhia em direção ao novo ministério. Rafael é a antiga relação de nossa família e apresentá-lo-á em meu nome ao ministro Genésio. Porque se a gente lembrar, o André Luiz, ele teve permissão para visitar todos os ministérios. Uhum. Ele não teve primeiro... ele não tem um trabalho definitivo ainda. Ele teve permissão para ser tipo um estagiário. Não é? Ele vai começar a visitação porque para ele conhecer os ministérios. E ele vai começar pelo da regeneração, que é o ministério mais ligado à crosta da Terra. É um dos ministérios, né, junto com o auxílio e junto com a comunicação, os que estão mais ligados, são mais inferiores, os ministérios mais inferiores da colônia. Então, a dona Laura, né, já providenciou alguém para acompanhar ele, para ele começar, né, a visita dele, o estágio dele pela regeneração.
E vai ir o ministro Genésio, porque, para a gente lembrar, o Clarencio é o ministro do auxílio. E o Genésio é um dos ministros do Ministério da Regeneração. E que a gente vai ver no decorrer do livro que o Ministério de Regeneração, em nosso lar, é um pronto-socorro. É onde chegam os espíritos mais estropiados, mais desequilibrados, mais aflitos e sobrecarregados. São esses que vão ser albergados no Ministério da Regeneração. Então, o André Luiz vai primeiro conhecer, não é, o pronto-socorro da colônia, que é o Ministério da Regeneração. Lembrando, já nós estamos falando de ministério, os ministérios do nosso lar são 6. E os ministérios ligados mais à terra, ao nosso plano aqui, eles são o da regeneração, o do auxílio, da comunicação e do esclarecimento. E os ligados ao plano mais superior, a colônias superiores, é o da elevação e principalmente o da união divina. Né? Só lembrando. E todos têm 12 ministros. 12 ministros. Que lembra, né, os 12 apóstolos. Aí é coisa da Teresa. E que multiplicado por 6 dá 70. Aí já é. Dá 72. E que são os. Alguns falam que foram os 72 primeiros que seguiram Jesus. Isso é fofoca espírita. Isso aí não tem nada a ver. Não, tem, não eu estou fazendo aqui uma, né, uma comparação, coisa para a gente meditar. É. Continuando então. Dizendo bem-humorada. Ah, não, isso já foi. Não? Não poderia explicar o contentamento, André Luiz dizendo, que me dominou a alma. Estava radiante. Agradeci comovido, sem encontrar palavras que definissem meu júbilo. Lísias, por sua vez, demonstrou grande alegria. Abraçou-me efusivamente, antes de sair, sensibilizando-me o coração. Ao beijar o filho, a senhora Laura recomendou. Ele está feliz, né, o André Luiz, porque ele já tinha o hábito do trabalho, a gente sabe disso. Ele era um médico pesquisador, muito interessado, infelizmente, pela doença, mais do que pelo doente, mas ele já tinha o hábito do trabalho, então ele ficou feliz, porque ele queria trabalhar. Se a gente lembra lá nos primeiros capítulos, quando ele vai, assim que ele se restabeleceu, que se ele equilibrou na colônia, ele pede um trabalho, ele vai lá conversar com o Clarencio, ó. Só que ele queria ser médico, a gente também lembra disso. E médico, Clarencio disse que por enquanto ele não poderia ser, mas que ele poderia, não é, frequentar os ministérios e se encaixar em algum trabalho. E o mais importante é que ele aceitou sem reclamar. É, ele tinha reclamado um pouquinho mentalmente, mas é. Ele mesmo está dizendo aqui, ó, fiquei feliz. Fiquei feliz. É o sentimento que. Não é? Estava radiante. Está escrito aqui, tá porque mais o sentimento, que feliz. É porque é o sentimento real. Né? É, ele estava radiante. É um pontinho a mais do que estar feliz, né? Mas agora vem os conselhos da dona Laura. É, os alvitres. Os alvitres, é. Você, Lísias, avisa ao ministro Clarencio que comparecerei ao expediente logo que entregue nosso amigo aos cuidados de Rafael. É a disciplina lá do mundo espiritual, né? É isso que eu detalhei. Né? É, também é disciplina. Avisa lá que eu vou trabalhar. É. E com certeza vai compensar essa hora que ela... que ela vai passar falando aqui com... Porque na questão, gente, olha só, isso é um detalhe também. Ela botou isso aqui à tarde. Avisa que eu vou comparecer logo depois que eu entregar o nosso amigo, que é um trabalho. Ela está fazendo aqui, não está descansando, não está deitada no sofá. Ela vai entregar o amigo aos cuidados do Rafael para levar ele para trabalhar. Ela está trabalhando também. Ela está na execução do bem. Isso. Não é? E aí a gente pode nos reportar aquele mandamento de Jesus, que é não roubar mandamento divino, que é de Jesus, que é não roubar. Porque muitas vezes a gente caracteriza a coisa só no roubo material. Ou não matar também. Mas o não roubar. Então, muitas vezes, quando no nosso trabalho a gente procura correr para sair mais cedo, nós estamos roubando o tempo que nos foi designado. Isso é roubo. Se eu tenho o entendimento que o Espiritismo me dá e eu aceito esse entendimento... Na minha cabeça, posso até lutar contra ele, mas na minha cabeça eu estou aceitando, e eu fizer,
já está errado. Porque é o conhecimento. Muito será cobrado, a quem muito foi dado o conhecimento. Né? Isso é roubo. Para muita gente que a gente fala isso, não. Mas é. Né? Então, se eu posso produzir mais dentro daquele horário que eu estou recebendo para isso, posso estar recebendo mal, isso é outro problema. Mas eu estou recebendo para isso. E no momento que. Não, você aceitou. Eu aceitei. Mas ninguém às vezes é obrigado. Exatamente. Então, no momento que eu estou meia hora, cinco minutos, eu estou roubando. A declaração de imposto de renda que eu armo lá para pagamentos que o governo está roubando, isso é roubo. Não, mas muitos de nós na raciocinamos diferente. Não, mas o governo rouba, eu não posso ser injusto. É o que Jesus falou para Pedro. De quem é a quem pertence isso aqui? A César ou a. Né, questionado. A moeda, né? É lícito pagar o imposto? Já naquela época, negócio de imposto a gente não gosta, né? Na mais naquela época, hoje ainda se faz alguma coisa. Naquela época a gente não se fazia nada. Não é nada. Pelo romano era só dele. Era só usurpar mesmo. Era só usurpar mesmo, né? E aí Jesus pergunta: lícito não é, mas importa que não escandalizemos a ninguém. Então tem que pagar o imposto, sim. Então tem. Então, fazer alguma coisa, escamotear alguma coisa para poder. É só negar o imposto, é roubo. Assim como matar, não é só dar um tiro em alguém, uma facada, é matar a alegria do outro. Isso também é matar. Quer dizer, a esperança. A pessoa vem toda alegre da notícia e faz aquela cara, isso aí não vai dar certo. Pô, você mata a alegria. Né? Isso está errado, isso é matar. Aí a gente vai ser cobrado pelo conhecimento que a gente tem. Então vamos lá. Comovidíssimo. Eu não consegui agradecer tamanha dedicação. Olha que legal, né? Ele está reconhecendo a dedicação dela. Ela vai chegar atrasada no trabalho para poder ajudar ele aqui. Então, isso aí é agradecer. E eu acho também que, apesar dele ser um médico que muito estudioso, muito competente, ele não devia ser muito preocupado com o bem do próximo. Ele fala isso. Ele aqui, ele já está impressionado porque a dona Laura está preocupada com ele, já movimentou, não é, situações, já arranjou uma pessoa para levar ele no ministério. Então, isso para ele está tocando, porque ele bota isso aqui no superlativo, comovidíssimo. Como ele nunca fez, talvez nunca tenha feito, ou poucas vezes a gente vai ver aqui mais para frente, das pessoas que oraram por ele, né? Então, não, a gente já viu, né, quando o Clarencio falou com ele, que algumas pessoas que ele atendeu por troça, né, só para se ver livre, essas oraram por ele. Ele fala aqui no capítulo 1, Então, ele nunca deve ter dado muita importância em ajudar pelo simples prazer de ser útil. Ele nunca... Parece que ele não agiu assim na maioria das vezes. Ele fala aqui no capítulo 1 do livro, ele fala assim, em verdade não for um criminoso no meu próprio conceito, no entendimento dele. No entendimento dele. A filosofia do imediatismo, porém, absorvera-me. A existência terrestre que a morte transformara não for assinalada, quer dizer, a filosofia do imediatista, ele era imediatista. Ele fala logo adiante que nunca soube o preço de um livro, não sabia, ele ganhou tudo. Né? Gozava os bens, gozava os bens da terra, não retribuía centil por centil. Esse então, tipo ele de gentileza, admirando por isso, né? Ele não estava acostumado, ele nunca fez, então isso para ele ficou muito comovido. Aconteceu um episódio ontem conosco, que eu fui abrir a porta do carro para o meu pai entrar, o moço do caminhão parou o tráfego, não é, para a gente poder entrar no Uber. Por sua vez, o moço do Uber, vendo o que o caminhão fez, quando a gente foi descer, ele subiu na calçada para o meu pai não ter que descer na rua. Porque gentileza gera gentileza. Não tem como. A gente atrai o que dá. É certo. É o ditado, né? É o que Francisco de Assis falava, né? É dando que se recebe. Então, ele se espantou. Meu Deus, todo mundo aqui querendo
meu bem, tentando me ajudar. Então, isso comoveu ele demais. E a gente até comentou também ontem, disso, de fato de ontem, porque o trânsito é uma das grandes provas para nós hoje em dia, né? A aprovação, mesmo quem não dirige. Então, a aprovação. Que Deus então, nos ajude. E aí, isso contagia, não é contamina, contaminar é pro mal. Isso contagia, como deve ter contagiado o motorista do Uber, que ele viu a atitude do caminhão. Então, que a gente procure fazer isso também, para mim é muito difícil, né? Com certeza, eu sou muito calmo no trânsito. Muito. Né? Muito. Então, é muito difícil, mas a gente estamos aqui para exercitar isso aí, é para isso que estamos encarnados. Isso. Para essas coisas, essas mínimas coisas, não é? Muita paz a todos, fiquem com Deus. O relógio continua apressado aqui. Deus abençoe vossos lares. Fiquem com Deus, que Jesus sempre nos acompanha. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio.